Olá, meus amigos, tudo beleza com vocês? Tudo bacana? Aqui é o Bruno da BL Inovações, porcelanataria, cortes especiais e designs em porcelanatos, fazendo mais um vídeo para vocês aí, pessoal, e mostrando um pouco aí do nosso trabalho aqui numa obra que nós estamos quase finalizando. Vou fazer um tour aqui e mostrar para vocês. Desde já, quem não é inscrito, já se inscreva no canal, já deixa aquele super like aí, tá? Fortaleça o nosso canal aí, tá, pessoal? Vou fazer um tour aqui rapidão, porque aproveitar que não tem ninguém aqui na obra, né? Acho que eu não fiz até os passo a passo para vocês, tá? Peço muito desculpa aí para vocês por não ter feito aí os passo a passo, tá? Então, desde já, vamos chegando aí, vamos compartilhando nossos vídeos aí, tá? Então, eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Essa parte aqui que eu finalizei a lavanderia dessa casa aqui, tá? Eu vim cedo pra estar mostrando esse vídeo para vocês, tá, pessoal? Então, essa aqui é a parte da lavanderia, feita no porcelanato branco parede da Dami, tá? Feita aqui da revestida em cima de uma ardose, né? Eu vou mostrar também a parte ali de banheiro rapidão para vocês, né? Espero que vocês curtam. Aqui foi um pé, né? Uma coluna aqui, mais ou menos, aqui com saia de 5. Tá? Fechar, virar aqui por dentro aqui, ó, virar aqui um pedaço de 15 centímetros, porque vai armar, então não há necessidade. Então aqui é a base, né, um balcão em L aqui, ó, que é a parte da lavanderia, como eu falei, cuba, né, aqui, inox, né, para lavar a roupa. E agora, pessoal, vou dar um pequeno corte para mostrar para vocês aí, tá? Aqui tá em cima de uma ardose, tá, pessoal? Eu coloquei a ardose e fiz o revestimento por cima, tá? Vou mostrar agora para vocês o banheiro. Vou dar um pequeno corte aí, tá bom? Para você mostrar para o banheiro para vocês aí. Então vamos lá então. Aqui, pessoal, aqui é um lavatório, né? Aqui perto da piscina, já está instalado. Porcelanato da Porto Belo, tá, pessoal? Um porcelanato que não tem brilho. Eu fiz até um vídeo mostrando parte de reforço, né? Aí no canal, quem não assistiu ainda, assiste na nossa playlist os vídeos, tá? E qualquer dúvida vocês podem comentar que eu vou estar respondendo cada um de vocês. É uma cuba esculpida com tampa removível, né? Que ainda vou fazer o furo da torneira. Espelhinho de 5 centímetros mesmo. O cliente pediu dessa largura. E aqui sai de 5 também. Aqui ainda vai fazer a textura aqui, né? Acabamento, os gesseiros estão fazendo, né? E agora eu vou mostrar para vocês aqui a parte da cozinha, mais ou menos, como que tá aqui a parte da cozinha. Beleza? E a parte da ilha, pessoal, já está fazendo a parte de revestimento aí, tá? E, infelizmente, não teve como fazer o passo a passo para vocês aí, tá? Porque tá bem corrido aqui, tem bastante gente trabalhando, inclusive os pintores já chegaram aqui, então não teve como ainda fazer. Aqui eu vou fazer essa parte aqui, revestir, ó. Vou revestir essa parte aqui. Como eu falei pra vocês, aqui tem a ardose aqui e tem uma alvenaria de uma parede no meio, né? Quando eu também fiz aqui a parte do revestimento. Aqui vai a parte do móvel aqui. Parte do móvel aqui. Ainda vou virar um acabamento ali também. Aqui por dentro também. E aqui a parte da cozinha. Vou ver se eu faço um vídeo para mostrar para vocês aí a parte de revestimento aqui dessa cozinha em cima dessa ardose, que é a ardose, pessoal, 2,5 cm aí, ó, para tá ficar firme aí, né? Só uma cozinha aqui de 4 metros, 4,20 metros aí, tamanho dessa cozinha. Vou mostrar agora aqui essa parte aqui do banheiro aqui, pessoal. Já tampou aqui, senão eu ia mostrar para vocês aqui. Eles tamparam, mas não tem problema não. Assim que eles tirar, eu vou mostrar para vocês. Aqui estão pintando, pessoal, então tampou aqui, ó. Tá tampado. Infelizmente, não vai ter como. E aqui era o suíte também, cuba dupla. Eles tamparam aqui para não estragar a pia, né? Mas é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Logo mais vai ter um segundo vídeo com vocês, tá? E como os caras pediram, o pessoal pediu aí fazer vídeo, tô fazendo aí, mas infelizmente eles tamparam. Então, é hora que finalizar tudo, eu vou fazer um vídeo da hora aí pra vocês, tá bom? Muito obrigado a todos aí. Forte abraço aqui do Bruno da BL Inovações Porcelanataria. Cortes especiais e designs em porcelanato. Inscreva no canal, tá, pessoal? Vai ter bastante novidade pra vocês aí. Beleza? Fica com Deus. Forte abraço.
E até a próxima. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, meus amigos.